Salve cachorro, esse é o Matheus e esse é o Belgas TV. E galera, meia-noite agora, acabou de lançar um novo passe de fogo ó, de já Elite. Tá aqui, ó, já tá aqui, ó, Jaguar, moleque. Jaguar, né, mano, tá ligado só na nave, que isso, vai. Parece... Eu comprei na pré... Por que eu tô com 16 mil diamantes? É porque eu coloquei... Não, depois eu explico essa história, na partida eu explico. Eita! Só os homens de ferro, ó, tipo os gatunos. Que isso, chapa? Achei show a cor, mano. Eu gosto de roxo. Nossa, ô, louco, mano. Curti. Da hora. Vamos ver aí os itens. Ó, já tem os bagulho que eu já ganhei, porque eu comprei a pré-venda. E tá ligado que nós vai fazer o quê? Nós vai completar tudo, que nós é doidão. Vai, bora. Já vou vir aqui, ó, no último item que eu quero comprar. É. Já clica aqui, ó, já fala quanto é. 16 mil diamantes, aí vai gastar 5.200. 5.200, o quê? O que nós faz com 5.200? É na hora. É o bagulho louco da 06. Já comprou. Vamos voltar do começo aqui pra ver um por um, tá ligado? Vamos ver agora um por um. Ó, vem essa roupinha da mulher. Tranquilo. Show, combina com a Moco, né, velho? Aham, tranquilo, da beleza, hora. Beleza, os embleminhos aqui, ó, skatinho. Oh, show, show. Ah, simplinho de ler, ó, cartãozinho dobro de pão, uma M14. Nossa, da hora. É igual esse cara da pré-venda. Uhum. Tem aqui, ó, Paraglider, show esse aqui também, ó. Paraglider. Esse aqui eu já quero deixar equipado. Já equipa. Já equipa arma também. Ah, M14 também? Já equipei quando eu resgatei. Equipou? Então tranquilo. Ó, caixinha de loot também, já vou equipar. Monstra. Essa aqui é de... Deixa eu ver, ó. Cadê os três estágios? Ah, não, é caixinha de loot, só tem um estágio, monstra, né? Monstra. Não, mochilinha não, beleza. Mochilinha padrão aí, tranquilo. Aqui, ó, de graça pra rapaziada que não comprar o de elite. É, tá ligado. E esse aqui, mês, mulher, calma lá. Mulher. Ah, da hora. E esse mês vai ter também todo dia gift card no nosso Instagram. Então segue lá, Belga, Matheus Belga Renan. Que com gift card mais um pouquinho você já consegue comprar o passe, né, Matheus? A gente solta todo dia lá, só então, seguir. Então bora lá, ó. Que esse aqui é show também. Eu gostei, show, da show, da hora, da hora. Beleza, curti. Só que eu vou equipar o do homem que é o último, então. É, sim, pode pá. Aqui, ó, dá um pi. Ó, tudo igual, mano, do passe, velho. O bom é que quando fica raro o bagulho, porque o passe é um bagulho que vai ficando raro, né? A gente já vai falar sobre isso mais tarde, mas é, vai ficar raro. Olha esse aqui, ó. Só que não tem muito efeito atrás, né? É, mas pega esse aí e já equipa esse. Porque provavelmente é o último que tem, tá ligado? Vamos ver mais coisa. Uma bagulhinha aqui normal. Aqui, ó. Nossa, mochilete. Essa mochila tá bandida. Eu adoro gatos, velho. É um gato muito show, mano. Mano, já equipa. Ô, vai combinar ainda com a skin do monstro. Beleza, show. Emoji, qual que é? Eita. Tô dançando. Só não, é olhando assim no horizonte, tá ligado? Só olhando no horizonte. Eita, tem até dancinha aqui agora. Que isso, mano? Tem uma chacoalhada aí. Equipa rápido, depois tem que trocar aqui pra equipar rápido. Beleza, tranquilo. Uma pedra. E é por último aqui, ó. Aí, não, daorinha, hein, mano. Eu conseguiria usar essa de boa, achei da hora, curti. E agora é do cara, mano. Monstra. Então, na moral, galera, pra quem é novo no canal, se inscreve, que a gente sempre traz novidades em primeira mão pra vocês aí. Ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E agora vamos pra partida com tudo novo, tudo do passe. Se liga, rapaziada, olha a skinzinha, mano. Ô, na moral, pensei que não tinha nada demais, olha o turbão que tem. Parece o bagulho do Guardião da Galáxia, tá ligado? Eu ia falar que a skin parece do Pantera Negra um pouco, velho. E, né, o skate do Guardião da Galáxia, roxão, tá legal, pá. Né, Vingador. Star-Lord, né, daquele jeito. Mas deu um arma e o herói, tá ligado? Bem que a galera não podia ter, tipo, comprado direito igual o Fortnite fez. Não vai comprar, não. Por que não vai comprar, eu não? Eu acho que eles não iam comprar nada, não. Ah, mas poderia. Já pega o capa, então. Ah, não foi bandido mal. Se fosse P90, já tinha dado 89, cara. Não foi bandido mal. Só essa arma aqui é muito devagar pra tirar, velho. Caraca, a skinzinha toda atrapalhada no ouro, né? Só no estilo... Caraca, dois de ouro, velho. Ah, tá ligado que aqui... Eita. Tá no soco, é? Vai tomar uma muqueta na cara. Tá no soco, é? Vai tomar uma muqueta na cara. Ah, vem na muquetinha, vem, moleque. É, porque o cara não era Dog Monster. Porque se fosse, já teria tomado a muqueta na cara, velho. Boa, já levou. Mas me desculpe, mas você ia tomar, então. Eu não ia tomar. Se o cara tivesse o mínimo de noção da muqueta, você ia tomar sim, velho. É, ia tomar, mas não tomei. E é o seguinte, rapaziada, na verdade, eu ia contar, mano, a história que eu fui muito burro. Que eu fui muito burro não, mesmo. Você é muito burro. Você é, respeita, tá tio. Eita, esse aí tá teletransportando mais que os caras da viagem no tempo, mano. Caraca, truta, eu quero matar ele, mano. Ó, caraca, não vai matar aqui. Esse cara não, velho. O cara já tá longe. Eita! Já, nem foi, acaba. Nossa! Você me atropela, velho. Agora. Carrega no carro. Isso, pronto. Agora troca. Oxi. Sobe na tampa. Que isso, velho? Tá desarmado, cara? Não, não é que tá desarmado. É que o cara tá travadão, mano. Tá mas com ele tava sem arma, ele só tava com uma... Aí, desarmado, né, chefia? Aí você também quebra com nós, né? Ou tá desarmado, você quebra com a 06, mano. Caraca, não consegui falar até agora o meu bagulho, velho. Tô até me esquecendo do que eu tenho que falar. Verdade. Eu fui, mano, abastecer uns diamantes aqui na conta do Matheus, porque da última vez foi eu que tinha pego o passe. Eu fui lá, pá, coloquei, mano, dois packs de 150 lá, que ó, é esse aqui, 5 ó. Mil Dima. Vai, para aí. É gatu, não é? Ô, ele tá sem arma, velho. Estoura o gato. Ô, por que esse cara tá sem arma? Ele quer pegar na muqueta? Tá sem arma, truta. Então toma logo uma facada na cara. Que violência. No facão.
No facão do malandrão. Que violência é essa, velho? O cara tu pediu, velho. Que violência bruta, mano. Aí eu fui lá e botei 2 packs de diamante na conta do Matheus, porque 1 pack só não dá pra comprar a pré-venda e comprar as paradas. E eu botei 2 packs, mano. Aí o Matheus ficou com mais de 10 mil diamantes, 11, 12 mil diamantes. Calma, que esse aqui vai tomar, ó. Eita. Esse aqui vai tomar o capa. Só jogatina. Caraca, eu quero falar, o cara não para de matar. Ué, ó. Tá ligado que aqui nós tá matando muito, ó. Tá matando tudo, velho. Tá matando tudo. Vamos lá, facão na mão. Não vou lançar a faca de novo que eu não quero morrer, velho. É, por favor, faz a boa direito, vai. Vai chegar aqui e vai te matar. Aqui, ó. Ai, ai, gadão, essa daqui demorou 10 anos pra tirar. Caraca, o cara tava baixadão assim, mano. E aí eu pensei, vou colocar um pack também pra eu comprar minha pré-venda, que eu não tinha comprado a pré-venda ainda. Aí eu fui lá e falei, vou botar um pack máximo aqui, porque depois sobra diamante, mas acabou usando. Sai mais barato comprar o pack máximo e acabou usando sempre, então. Então eu ia comprar o máximo. Só que o que aconteceu? Eu fui lá no bagulho de recarregar os diamantes, no site, já tava logado na conta do Matheus. E aí eu não tinha notado que tinha que botar na minha conta. Aí eu fui lá e recarreguei mais uma dele. Então o cara tá com 16 mil diamantes na conta. É por isso que vocês viram lá no começo que ele tá com tanto diamante. Porque eu não botei na minha, eu botei 3 na dele. Aí eu fui lá e comprei os bagulho avulso ainda pra pegar só o passo e não tô mais com o Dima. Caraca, tão zica também é um animal, né, velho? Caraca, velho, foi vou poder vacilo. Comprar skin nesse bagulho aqui até 2020. É, vai poder comprar nada não, mano. Vai poder comprar nada não, que eu vou pôr no meu também pra conseguir comprar. Porque não é só na sua conta que funciona, não. Você não ganhou X1, você não ganhou nada pra ter a mais. Que você tá achando que você é? Eu vou botar na minha também. Sabe o que aconteceu? Que você foi burro, Thanos. A culpa não é nem minha. Você foi burro. Mas eu vou lançar nada. E como o diamante já tá na minha conta, tem que gastar pra não desperdiçar. Então você vai ficar não vai sem desperdiçar, skin. Que uma hora vai gastar. Então não vou ficar sem skin, não. A próxima da sorte eu vou botar o pack na minha. Não quero nem saber. Cadê a galerinha pra mudar a fuga, velho? Bimazaki, eu já cheguei, Bima monstra aí, nós já tá aqui na área, mano. Já tá no fluxo. Pode vir que vai ser só facão na boca. De loot. Eita, tá bom esse resto de loot. Caraca, hein? Várias balas. O cara nem pegou nada. Nada, mano. Restinho de loot, mas excesso de loot aqui, ó. De loot quer ser mendigo, mano. Restinho de loot, calma aí que tem um capa 3 aqui, velho. Cadê o loot aqui, ó? Capinha 3, que ó. Que parceiro, né? Coronha 3, o resto de loot. Respeita o resto de loot, então. Que aqui nós é frigando, meu. Que frigando? Que bagulho é esse, mano? Frigando aqui, aproveita os bagulho do lixo. E por que você tá falando que você é frigando? O bagulho tá no lixo? Não, tava, velho. Bagulho tá no chão, tio, não tá no lixo. Resto de loot é lixo, velho. Então tá no lixo. O cara vai lá, pega a coronha, pegou o capa, né? Vai reclamar também, você não acha, mano? Tem vai que reclamar? Achar bom, ué. Tem que achar bom, mas tem que achar os caras, mano. Só matou 5 aí, tem que batucando. Só matou 5, tô procurando, ué. Tem que batucando, mano. Vai correndo atrás que você é pantera negra aí, mano. Você é pantera negra do Free Fire. Tá ligado que eu sou da Saveirinho, né? Como assim você é da Saveirinho? Ah, Saveirinho tá aqui, eu sou da Saveirinho. Ah, vou trocar o seu nome então, passou da Saveirinho então, pra ver se você gosta, já que assim. Não vai trocar, não. Vou tocar, né? Dá pra tocar pra dar. Ah, tá ligado, né, mano? Tá ligado. Que você que vai... é isso, então? Que vai ter a boa ainda, rapaziada. Aguarde só isso que eu tenho pra falar. Não vai ter nada, ser. Não. Vai ter a boa ainda, vai ter a boa. Vai ter nada, não, que você é dog manso. Aham, tá bom, vamos ver. Teve trollagenzinha comigo, opa. Aguarde a volta, então, meu vai. Parceiro, eu vou matar esse cara aqui, ó, quer ver, ó. É. Ai, moleque. Aí ele matou outro cara ali. Ah, eu ia matar 2, velho. Não vou nem falar nada desse bagulho, velho. Isso é louco, eu mano. Na moral, então, assim que eu já vi que eu sou pró. Enquanto o cara nem sabe como é que faz ainda. Eu sei sim. Eu já virei profissional. Eu sei sim, que eu já tô treinando também. Já aí depois toma duas balas na tampa no X1. Aí chora. Quero ver, você acha que eu vou ficar paradão no X1 pra tomar duas na tampa toda desse jeito, né? Na livezinha lá, vira e mexe lá. Arrancaram meu capa, depois 10 vezes também já arrancaram o teu capa. Então fica suave aí. Mais uma que vou arrancar o capa, ó. Fica suave aí, tu. Arrancaram meu capa. Com a minha cara, parceiro. Aí, fica no meu gelo, fica no meu gelo. Vai, parceiro, vai. Quer pagar de bandido mala? Cadê? Cadê teu gelo? Cadê teu gelo? Não tem. Nossa, ainda quase morre. Ai, ainda. Cai fora, malandro. Tirou teu blinds aí. Que bom que quando eu tirar blindado, segurou bem, velho. É, segurou bem, senão você já tava morto, velho. Não tava com bagulho de gelo, ó. Lembra, não tá com gelo, parça. Não vai no reflexo achando que você tá com gelo, que você não tá, não. Caraca, a skinzinha brilha também, mano. Brilha demais. Ah, como é que é? Não tô com gelo, não, ó. Agora você tá com um, mano, mas o Free Fire tava aqui no lançado skinzinha que brilha. Do gatuno brilhava, né? Essa daí tá brilhando. Não, antigamente a moda era chifre, agora a moda é brilho. É brilho, né, mano? Os caras tá querendo brilho agora. Opa, olha o cara cutucando aqui finalmente em cima. Finalmente alguém, né, mano? O cara já deu 10 voltas no mapa, sei lá o que é isso, aquilo. Vai, pode catucar ele, então. Você pode catucar. Que isso? Poucas ideias aqui, poucas ideias, meu brother. Que isso, tio? É só bala na tampa desse jeito mesmo? Tem que nem se esforçar muito. Caraca, na moral, esse bagulho tem que ser banido, mano. Não tem como, tem que ser nerfado, tem que puxar pro peito esse bagulho. Olha isso, rapaziada. Na moral, é um absurdo. Baixou. Ah, cara, calma aí, que o cara tá com balinha de lança, vamos levar as balinhas, ó. Mano, o lança deixa aí, só leva as balinhas. Por que só leva as balinhas? Ah, porque eu não tô afim de largar o MP40, só se tiver, tipo, 6 balas de lança. Que isso, mano, na moral, esse bagulho tem que ser muito ser banido. Na moral, velho, não dá mais. Eu já cansei de morrer por essas bostas. Então, os que gostam de ficar paradinho
lá descarregar o pente na padrão, né? É, tá ligado. E daí, qual o problema? Você também morre direto pra esse bagulho aí. Aí eu pego e faço, mas mato do que morre nunca. De... Não, tá, morre pra caralho. Aí, ó, você tá vendo aí como que é a minha jogatina de malandro, é, ó. É, só jogatina de... É só de... papum. É, só papum, mas eu queria que esse bagulho acabasse aí, porque é muita apelação, você é louco, tio? O bagulho é louco, mano. Ó, tem que andar só mais cachorro. Mais uma aqui na dropinha que vai tomar o papum, quer ver, ó. Não tomou papum, não. Opa, calma. Ah, sobe o capa normal no para tradicional também é agora. É porque esse aqui tá... Ó, esse aqui que vai tomar, velho. Não tava vendo aquele outro. Tava vendo esse daqui, mano. É esse aqui que vai tomar, velho. Pera aí, ó. Que nós vem subindo aqui, ó. Agachadinho. Se o cara der a cara, já toma. Deu vai a cara, na padrão. Vai descarregar. Eu falei, deu a cara, tomou, tãozão. Eu falei, deu a cara, tomou, que aqui é pouco. Eu tô assustado com esse moleque aqui, rapaziada. Que é isso, ó? Que isso, parça? Muita brutalidade assim pra uma pessoa só, não dá não, ó. Ah, aqui é monstrão, né? Sai daqui, parça, tô com medo. Ah, você é louco. Cadê o ritual do panelão, mano? Ah, vai. Não tem panelão, não. É, tá bom, não tem, né? Vou lembrar que você não pegou aí o panelão. Vou lembrar. E da última, que eu nem fiz o ritual em você que eu esqueci. Aí o problema é teu, se você não é malandro, assim, não vê que tem, que não tem. Aí nem é culpa minha, porque o panelão eu peguei, eu lembrei que tinha o ritual, mas não vou te lembrar também, não. Aí você tem que saber, porque senão você tá ligado, né? Vai querer dar o ritual assim de graça. Tem que lembrar no mínimo, no mínimo. Ó, mais um Zé Carrinho aqui, meu parça. Vai, trava. Trava ele, trava aí, deixa ele travado. A Blitz chegou. Eita! Descarregou. Nossa! A Blitz chegou, mas nós já te fura porque o carro não é blindado, o vidro tá estourado e você toma na tela. Caraca, velho, tomou. Ô, moleque tá bruto hoje, velho. Moleque acordou, eu não sei como que você acordou, não, velho. Só quer dar bala na tampa, você é louco? Só bala na tampa é de MP40, de Scar, até de WM. Que de WM? Aí você já tá arrastando que você não dá bala na tampa de WM. Ah, já não. Dei sim, naquela parte que tá na guaritinha, dei 5 balas na tampa. É, naquela lá você deu umas balas na tampa. Vai, mais dois caras aí pra finalizar. Que aí né, você tá no estilo. Qual que é o nome do passe mesmo que eu até esqueci também? É, do. Não sei qual que é. É dos doidão aí, mano. Dos doidão aí, roxão, que vocês estão ligando que tá louco. Cadê rapaziada, truta, mais dois, que eu vou descarregar o pente só na tampa, que hoje eu não tô... Ô, oh, na moral, velho, eu não tô nem de preciso mais, mas a bala na tampa tá encaixando. Eu não vou mentir, não, tá encaixando demais, velho, na moral. Que né? Que pra que tá antigamente, essa? Pra dar bala na tampa, você colocar o preciso. Passa o pendrive aí pra nós, né, ô? Passa o pendrive pra nós aí, fazer igual, tá ligado? Mas no iPad não tem entrada pra pendrive. Tem sim, essa usa o adaptador aí, passa o pendrive que você tá usando não, seu iPad aí, passa o cabo USB aí, o programinha, vou ó. Vou te passar, então, só que esse aqui é difícil pra você, hein? Sabe como é que chama? É, verdade. Vou até te mandar a pasta, a habilidade. Eita, nem sabia que tinha restaurinho aqui, família. Também não sabia não, mano. Que isso, já vai lançar outro blindadão, né? Tá ligado? Já blinda de novo, que aí ninguém mata agora, ninguém segura a rajada. Ninguém segura a rajada aqui. Ó, o cara achava, você achava os caras. Opa, cutucando ali, ó. Pode ir mandando, pode ir mandando. Cutucando aqui, parça. Ah, cutucando aqui. No tampão, no tampão, no pantão. Até me confundi aqui. Termina, né, então? Agora não não dá, pode mais. Terminar, tem que terminar. Já, aí, calma. Último, último. Já perdi. Toma uma. 5-4 na tampa. Que isso, parça, que isso. Toma, toma, que toma. Que isso, velho, que gameplay é essa, truta? Meu parça do céu.